Escuto, velho. Peguei um 45 graus pegando o canto aqui, depois reto aqui, 45 para lá e de 7,5 aqui, ó, desse X até aqui.
Um centinho. Aqui, pessoal, vou deixar as medidas lá e vou estar marcando essas duas pecinhas aqui. Vai ser as duas casinhas mais de fora. E cada casinha vai estar numerada. Essa aqui é a casinha número 1. Então, cada casinha, as pecinhas já tá marcada na descrição aí, as peças de cada medida, que é o telhado. Tanto o telhado da casinha número 1 como a número 5. Tem uma telha menor aí. Essa marcação aqui, ela vai aqui depois, ó. A número 1 e a número 5 é assim. A número 2 e 3, o telhado é uma água só. E a número 4, o telhado é que vai desse jeito aqui, as teias. Essa aqui, eu fiz esse rebaixo, pode ser esse aqui na tupi ou na broca, eu fiz do jeito mais simples aí. Para que qualquer um possa fazer. Thank you.
colocando aqui a 3 centímetros aqui, 3 aqui no centro. Aqui, pessoal, ficou aqui, ó, projetinho que tá com 43, a dimensão total aqui tá mais ou menos 50 centímetros. É um projetinho aí que parece ser muito fácil, mas que complica um pouquinho, mas é só vocês seguirem as medidas aí, vai tá fazendo esse projetinho bacana aí. Aqui eu deixei no estilo rústico, mas a gente pode tá colorindo essas casinhas também, uma de cada cor, ou telhadinho de marrom, né? Fica bacana também aí. Pode até fazendo aí com a criança e poder interagir. Ela está pintando isso aí. Fica com a cor alegre também. Fazer elas coloridas aí. Aqui, pessoal, o acabamento foi o verniz PU. É a base d'água. Tanto a cola, o verniz, os produtos aí da Dry Leve. Tem um link na descrição do vídeo. Quem tiver interesse de adquirir. Aí, pessoal, se você gostou do projeto, e não esquece, deixa seu like para poder apoiar, que ajuda bastante o canal aí. Eu vou deixar um vídeo aqui sugerido também. Com certeza você vai estar gostando aí desse projetinho fácil aqui do meu amigo Paulo aí do canal PP Paute. Esse foi o projeto de hoje, pessoal. E até o próximo vídeo aí, se Deus quiser.